Fala aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli com mais um videozinho. Vocês gostando do vídeo aí, podendo ajudar? Dá aquele likezinho, comenta, entendeu? Sugestões, elogios, críticas. É tudo válido, com certeza. Valeu, galera. E vocês gostando do canal aí, podendo ajudar, se inscreve. Se inscreve no canal. E não esqueça de assinar lá o sininho de notificações, valeu? Eu venho aí com um vídeo mostrando pra vocês esse Volkswagen aqui, que um amigo nosso aqui trouxe aqui pro terreno da empresa. Ele estava abandonado há muito tempo. Olha como que o estado dele aqui, ó. Muito tempo que não roda, pelo jeito. Começaram acho que reformar ele, ou a ponta do chassi daqui de trás, ó, onde fica o para-choque aqui, soltou, ou o rapaz começou a reformar e desistiu, entendeu? O caminhão tá, não tá jogado, mas tá todo arrebentado. É vocês que vão julgar, não sou eu não, ó. Olha como que tá enferrujado. Pelo jeito não vê graxa há muito tempo, uma lavagem há muitos anos, entendeu? O diferencial dele é, não sei se é Ronquell, entendeu? Quem conhece melhor que me diga, entendeu? Não conheço direito. Não conheço diferencial direito, diferente. O caminhão já é antigo, não é tão novo, né? Aí ele trouxe esse caminhão pra cá, acho que ele comprou esse caminhão. Entendeu? Comprou esse caminhão, ele tem um reboque. Ele trouxe em cima do reboque. Deixou aqui o caminhão. Tá guardado aqui, ó. Na chuva e no sol, constante. O problema todo é esse. Olha o estado do motor. Caixa, olha. Só vocês olharem como que tem. Isso aqui é lodo. Não é tintura não, não é pintura não, ó. Ó. Isso aqui é lodo, ó. Ó. É lodo. Entendeu? Olha como que tá o motor. As borrachas aí do motor, né? Tá bem abandonado, né? Dá até pena de ver um caminhão desse assim, cara. Porta do motorista, vamos ver se ela abre. Abre. Ixi. Olha. Estado. Chega a dar pena, coitado. Olhar um caminhão desse assim. A gente trabalha com caminhão todo dia, né? Nem escada pra subir tem. Tenta dar um jeito pra botar a mão aqui, né? Não sei o que tem aqui por dentro. Olha, gente. Tá horrível, cara. Infelizmente, a pessoa vai deixando chegar nesse estado, né? Não tem como cuidar. Não sei se não quer vender ou quer dar, né? Porque pra pessoa também, comprar um caminhão desse aqui pra reformar, dá não. Desculpa, mas não dá não. Não dá não, aqui dá pra tirar sim, o eixo dianteiro, as rodas, entendeu? Eixo traseiro, a montanheira, entendeu? As molas, dá pra recuperar, mas caçamba, cabine, a caixa dá pra tirar algumas coisas, entendeu? Mas pra mim o caminhão é sucata, infelizmente sucata. Mais um caminhão abandonado no nosso dia a dia aí, que a gente vê, né? Chega a dar pena. Ele chegou com esse caminhão esses dias, encostou aqui. Foi com ele, e esse caminhão, cara? Ele falou, rapaz, camarada me vendeu aí. Mas se souber de alguém que queira comprar, joga um precinho aí e canta pedra pra mim. Falei, ai, Jesus, chega a dar pena, cara. Não tenho nada contra, mas só que... pra mim, dificilmente esse caminhão vai ser reformado. Pode comprar pra tirar peças, mas dificilmente o caminhão vai ser reformado. Valeu, galera. Um abraço aí. Tá, vocês gostando aí do canal aí, dá aquela moral, dá aquele like. Podendo se inscrever no canal, eu agradeço muito. Valeu. Forte abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli.